gente, eu vou conversar com, recebendo dois convidados maravilhosos, dois amigos aqui. Vou conversar com ele, que é arquiteto e é técnico em teatro? Isso, exatamente. Ah, e um pedagogo maravilhoso. Vou conversar com o Lucas Spirandelli e o Wagner Pincela. Eles são do Núcleo do Teatro do Departamento de Cultura da Prefeitura Municipal aqui de Três Lagoas. Boa tarde, meninos. Boa tarde. Que maravilha, gente. Bom, eu recebi do Lucas, eu já tinha te procurado, né, Lucas, pra gente, quando você tiver algum evento, mandar pra mim que a gente vai fazer, né, essa divulgação. É, conta pra gente um pouquinho o que, que você faz ali no Núcleo de Teatro. Bom, Núcleo de Teatro, nós temos duas turmas de teatro, uma turma infanto-juvenil, né, de 12 a 15 anos, e temos a turma adulta também, que seria a partir de 16 anos até qualquer idade. E lá a gente faz um trabalho muito legal de desenvolvimento das habilidades, né, corporais, expressão, etc., desbloqueio de timidez, etc., ao longo do ano. A gente vem construindo, né, e ajudando as pessoas a desbloquearem alguns medos, etc., para conseguir se expressar melhor. Então, tem um lado social, mas esse desenvolvimento durante o ano, ele culmina numa peça de apresentação no final do ano. Nem sempre as pessoas que estão ali significam ser atores, mas eles podem simplesmente ir para um curso de oratória. Exatamente. Vamos botar aí. Elas vão, muitos ali aparecem para realmente desbloquear alguma coisa. Né? E no final das contas acabam se apaixonando e ficam seguindo. E que bacana. Wagner, fala de você. Você é pedagogo e entrou no mundo do teatro, é isso? Isso. Em 2010 eu entrei no Núcleo de Teatro como aluno. E aí agora eu estou retornando como instrutor, né? Auxiliando o Lucas, professor, enfim. E lá, assim como os nossos alunos, como o pessoal do elenco, para desbloquear uma timidez, para ajudar na fala, e ali abriu um leque de possibilidades assim, na minha cabeça. E aí eu comecei, eu já lecionava naquela época, e aí, de forma conjunta, eu comecei a dar aula de teatro. E de um tempo, de lá para cá, formei um grupo de teatro com alguns amigos, a gente desenvolveu algumas habilidades, algumas peças, alguns espetáculos aqui pela cidade, e eu fiquei um tempinho off do teatro, e agora eu tô voltando nesse lugar que antes eu era aluno e agora eu tô ali junto com o Lucas, frente à turma com o pessoal. Gente, mas é um desafio, né? Eu falo pra vocês, por mais que a gente fala de uma certa leveza que é o desbloqueio, é uma responsabilidade gigantesca tá ali dentro. Porque você tá lidando com pessoas de todos os tipos, de todas as idades, né? E principalmente de todas as personalidades. Nós somos, cada um tem uma personalidade. Exatamente. Aqui. É difícil. Em alguns momentos é, mas a maioria dos momentos é difícil, mas é muito gostoso também. O pessoal fala bem de você, o pessoal fala, o Lucas é gente boa demais. Ah, tão mentindo. Não, mas pensando nos desafios, realmente um desafio. De vez em quando a gente se depara, como a gente trabalha com expressão, como a gente trabalha com o aflorar dos sentimentos, né, como ferramenta, né, para atingir o público, etc., a gente enfrenta alguns desafios, sim, com alguns alunos, né, para conseguir trazer isso, né, de lá de dentro, e a gente acaba mexendo, de repente, em alguns lugares que as pessoas não gostam muito de mexer. Então, de alguma forma, existe um processo ali quase terapêutico em alguns momentos, né? Mas o resultado é sempre uma delícia, né? Eu diria que sempre é terapêutico. Mexeu com as emoções, porque tem coisa que a gente esconde da gente mesmo, né? Exatamente. E aí, exercício teatral, às vezes, traz à tona algumas coisas que a gente esconde. Mas é pelo bem do processo, é pelo bem do personagem, é pelo bem do espetáculo. Exatamente. E ao mesmo tempo que a gente ajuda a aflorar essas coisas que muitas vezes é negativa ou que a gente esconde de nós mesmos, também é positivo, porque a gente está expondo não só, eu estou expondo uma vulnerabilidade minha. Não, está sendo num lugar seguro, porque como o Lucas disse, é construído ao longo do ano essas ferramentas para que o aluno possa, no final do ano, ter esse espetáculo. Então, o aluno, o ator, enfim, ele, ao longo desse tempo, ele vai construindo ferramentas para lidar com as próprias emoções, né? Então, quando um ator chega no palco e faz a plateia chorar, é porque antes ele já deu uma choradinha, ele já sofreu essa emoção antes. Mas, assim, entre mortos e feridos, estão todos bem. A gente garante. Eu falo, gente, que entre a timidez e o personagem é uma linha tênue, né? Sempre. E a gente... Eu até falo, as pessoas ficam... Eu falo, será que é verdade? Eu falo que eu sou extremamente tímido. Mas você está
na missão, você veste o personagem. É uma persona. É uma persona que você, né, um alter ego que você vai ali e faz. Como faz? Não sei explicar, mas faz. E não é só uma questão emocional, né? A gente trabalha muito com as questões técnicas do corpo também, né? Não é só emoção. É corpo, é voz, existem técnicas, né, para destravar algumas coisas. E é muito legal também o processo de descoberta do próprio corpo também, né? Do próprio corpo, da voz. O corpo fala mesmo? Muito. Sempre. O corpo fala mais do que a voz. Eu tava lendo esse livro, tô amando. O corpo fala mais do que a voz. É impressionante como é possível você demonstrar qualquer mensagem a partir do corpo. É incrível, assim, a gente vê a evolução, né, de quando a gente começa lá nos primeiros encontros das turmas, onde mal e mal eles conseguem conversar um com o outro. Eu brinco sempre que na turma infantil desse ano, no início a gente faz alguns alongamentos, etc, ensina a fazer alguns aquecimentos, e eles não conseguiam fazer careta um na frente do outro no início. Eu tinha que fazer eles virarem simples de costa um pro outro, porque eles não conseguiam fazer careta na frente do outro. E hoje em dia eles estão propositalmente fazendo careta. Chega primeiro que você. Exatamente. Então esse processo é muito, muito gostoso, muito satisfatório. Ô Wagner, você como pedagoga é muito interessante. Gente, eu gosto muito de pegar a profissão, porque às vezes nem sempre a profissão tem a ver com o que você faz atualmente ou não, mas dá para se linkar hoje em dia em tudo, com tudo. E a pedagogia, ela vai à tona junto com ser ator, como ter esse personagem ou não. É, a pedagogia a gente costuma falar que ela é um leque, né? É um berço de quase todas as profissões, de todas as profissões. E assim como o teatro, a pedagogia, o professor em sala de aula, não deixa de ser o espetáculo dele, né? Ele tá ali na frente da turma, ele tá dando a palestra ou o espetáculo dele, ele tá trocando conhecimento, trocando experiências, e esse processo é muito próximo, para não dizer igual, ao processo teatral. Então, eu comecei a lecionar praticamente junto com o meu processo teatral. Mas quando eu começo a comentar sobre uma experiência ou sobre a outra, são experiências que realmente se completam, se complementam e se cruzam, assim, porque é tudo muito similar, mesmo. Lucas, o friozinho da barriga, é normal? É normal e tem que existir. Tem que existir mesmo? Se não existir, tá morto. Jô Soares falava que ele, no alto do auge dele, ele sentia o frio na barriga. E mesmo quando a gente não tá no palco, quando são os nossos atores que estão lá em cima. Fica também? Então, opa, claro que fica. A gente sente por eles, né? Seja na coxia, seja no controle da iluminação ali, em qualquer lugar você sente por eles. É incrível. Quanto tempo você já está mexendo com o teatro, com o núcleo? Aliás, com o teatro núcleo, todo, O núcleo faz um ano. Certo. Né? A gente tá, o Wagner chegou faz pouco tempo agora para acrescentar, já tem somado muito nesse período curto que ele chegou, mas a gente vem desenvolvendo há um ano. E nesse processo todo, há, né, a questão, aquelas primeiras questões dos desbloqueios, etc. Mas a partir do momento em que a peça estava escrita, né, a gente vai começar a desenvolver a peça, tem a questão da escolha dos personagens. Então, todo mundo lá participou das escolhas dos nomes dos personagens, das construções das características deles, movimentações corporais, maneiras de falar, bordões, tudo. Então, o aluno, ele participa da construção como um todo. Ele não está ali só simplesmente para chegar, pegar algo pronto, ó, você tem que fazer isso aqui. Não. Ele participa desse processo desde o início. Ó, o que é a peça? Como é que funciona? Como é que é um roteiro? Né? Que tipos de áreas do teatro a gente pode explorar dentro dessa peça? As nomenclaturas? Tudo, tudo. Então a gente passa, óbvio, não é um curso completo de formação de teatro, não passa perto, né, disso, mas é um curso de vivência mesmo. Eles entram em contato com todo o processo de produção também. Inclusive questões de cenografia, discutimos questões de iluminação, eles têm total liberdade para sugerir novas coisas para peça, para o processo, enfim. Então é muito engrandecedor. Gente, a turma já está fechada, ou se qualquer pessoa que quiser entrar em contato, poder ir lá, eu posso entrar, eu posso ser ator, como que funciona o expediente de vocês? Olha, para esse ano está fechada, né? Já está no final do ano. Quase que concluindo isso, com um friozinho na barriga já, para apresentação. É duas peças aqui. São duas peças que a gente já está engatilhando. Mas para o ano que vem, a partir do dia 15 de janeiro, é isso? Isso. A partir de 15 de janeiro... Abrem-se as inscrições para os novos alunos. Isso. Quem tiver interesse, seja para o núcleo infantil ou para o núcleo adulto. Qualquer idade.
pode procurar. No teatro a partir de 12. 12 anos. No teatro. Mas lá nós temos os outros núcleos também, de balé, dança, coral, etc., que tem. Que abraça outras idades. Lembrando, gente, lembrando que a Diretoria de Cultura, o departamento é gigantesco, né? Vocês é simplesmente o núcleo de teatro. Exato. Né? É um dos. É um braço de todo o restante. Maravilha. Fala um pouquinho das duas peças que vão ter no dia 13 do 12 e no dia 14 do 12. É isso agora? Isso, dia 3 do 12, nós temos a Tragédia dos Mal Falados. É uma tragicomédia inspirada em sitcoms. Então, nós temos 11 atores no palco. Há momentos em que os 11 atores atuam juntos. Um jogo de futebol, praticamente. É um caos. É um caos organizado. Muito divertido. A peça está extremamente divertida. A gente, às vezes, se pega atrapalhando o ensaio porque começa a rir. Então, saudade de Aracy Balabanian, gente. Muito a pena. Ela é uma peça com alguns clichês muito divertidos, né? Assim, que vocês, quem for assistir, vai se reconhecer, vai conseguir enxergar muita parte da sua rotina. Ela trata sobre ambiente de trabalho, que é uma questão muito importante hoje em dia, né? A gente trata, é uma questão muito atual, o quanto a energia, a organização, a cultura da empresa onde a gente trabalha normalmente interfere também no restante do nosso dia. Exato. Né? Dentro de casa, enfim. Então tem uma questão social envolvida aí, uma crítica muito bacana, mas trabalhada de uma maneira muito divertida. Com humor. Com humor leve, divertido. Muita fofoca e muito café, né? Muito café. Vai ter copa nisso, né? Vai ter um ambiente de copa. Tem café, eu garanto. Tem café. Olha que delícia. E é bacana que as pessoas vão se identificar de fato. Certo. Pelo ambiente de trabalho. Vai rolar identificação, porque, como o Lucas disse, ele é o autor da peça e ele bebeu em fontes de sitcom, como ele falou. Então tem um pouquinho ali, uma pitada de Sai de Baixo, de Vai Que Cola. Então as pessoas. Muito de Miguel Falabella, muito de Paulo Gustavo. Então as pessoas que forem e que conhecem, né? Que gostam desse tipo de produção. Vão identificar, olha, esse daqui tem a ver, então vai ser legal. Então o convite fica aberto de fato para as pessoas entrarem em contato com a gente, pegar o convite, porque é gratuito. Nossa. Mas eles são, como fala, limitados. Gente? Limitados. Limitados. Isso. Chegar na hora, a gente não vai estar fazendo a distribuição. Vai ser não no dia 3. Sem então vai ser no dia 3 do 12. No dia 3 do 12. Vai ser no departamento? No galpão, isso. Lá no galpão da NOB. Às 19 horas, gente. Domingo à noite. Seja, a chance de começar a semana de uma maneira mais leve, né? Divertida. Mais divertida. Que delícia, domingo. Um programão de domingo à noite. Exatamente. E eu falo, às vezes na nossa região, eu sempre briguei por isso. Precisa trazer teatro. Precisa, porque só quem vivenciou, já viu alguma coisa de teatro, sabe como que é bom, né? É necessário, eu acho que o teatro, ele é uma experiência. Ele não é só uma coisa a se visualizar, ele é uma coisa a se viver, né? Então, façam questão da experiência do teatro, que eu tenho certeza que você, dali em diante, não vai querer perder uma peça. Maravilha. Ó, dia 3 é essa peça e tem no dia 14. Dia 14... Exato, no dia 14 é o Tudo Igual. É uma peça sobre ser diferente. É uma fábula sobre ser diferente, em que a gente vai estar trabalhando com o público, para o público infantil, né? Como o outro tem classificação 12 anos e esse é livre. Tá muito divertido e, por uma experiência pessoal, por ter acompanhado o ensaio, eu posso falar que mais do que divertido, tá encantador assistir. Os meninos pequenos estão dando tudo de si, tá muito legal de ver. A peça, além de encantadora, de engraçada, tem uma mensagem muito bonita, porque a gente pode falar de assuntos sérios, assuntos complicados e às vezes até espinhosos, de uma forma leve, de uma forma divertida, e é isso que essa fábula vai trazer. Não sei até onde eu posso falar sem ser spoiler. É um problema falar do teatro assim antecipadamente, porque você não pode soltar tudo, senão perde a graça. Não dá pra soltar tudo. Mas a gente já entendeu o gostinho de quero mais. É uma família, resumindo, é uma família de camundongos divertidíssima, completamente diversos, assim, completamente diferentes. Pai, mãe, os filhos são todos uns diferentes dos outros. E eles vivem numa biblioteca e vão ter esse desafio de conseguir construir uma convivência
na aceitação das diferenças, uau, né? Transformar as diferenças na maior potência da família. É, tá ótimo já. São muita coisa. Não são os mesmos atores que vão participar dos dois. Esse é o Núcleo Infanto Juvenil, que é de 12 a 15. 12 a 15. A peça adulta do dia 3, a partir de 16 ali, a gente tem acho que até 36, 37. Vocês estão com quantos alunos hoje? Participantes? 11 no adulto e 6 no Infanto Juvenil. Nossa, então tem uma quantidade boa para administrar aí. É, e grandes atores. Ano que vem, a partir do dia 15 de janeiro, podem fazer a inscrição, que cabe mais gente. Cabe mais gente. Vamos lotar. Aquele galpão é grande. Vamos, aquele galpão é grande. Os tios dão conta de não, pegar tudo. Certeza. Gente, que maravilha. Então, dia 3 do 12, repete pra gente. Como é que é o nome da peça? 3 do 12, A Tragédia dos Malfalados. Certo. Uma peça de teatro adulta. A partir das? Escrita por mim, no galpão da NOB, às 19 horas, domingo. Impreterível? Que o teatro dizem que não pode ter atraso. Exatamente. Segundo a tradição. Vamos chegar com antecedência. Não esqueçam que os convites são limitados, então precisa retirar com antecedência. Certo. E apresentar o convite na entrada, porque não entra sem onde convite. Onde que a gente retira o convite? Lá no Departamento de Cultura mesmo, ou pode entrar em contato comigo, ou com o Wagner, ou com qualquer um do elenco. Certo. E a gente vai disponibilizar esse convite. E a do dia 14? Dia 14... Os Tudo Igual, uma fábula sobre ser diferente, vai ser lá... Vai ser aonde, Lucas? No SESC Senat. SESC Senat. Lá no SESC Senat. 140 lugares. Lá é um pouquinho menor. Para o dia 3, a gente está esperando 250 pessoas. Uau. E para o dia 14, que é a peça infantil, 150. Né? 140, na verdade, que é o número de lugares que nós temos lá no SESC Senat para uma sessão. E... vai ser às 7 horas também. E o convite também precisa ser retirado com antecedência. Eu tô com uma sensação que isso vai ser um marco divisório na história do Teatro de Três Lagoas, hein? Que os deuses do teatro estejam te escutando. Eu estou prevendo isso. Que maravilha. Porque, assim, é o que você falou. Será que vai ter matrícula? Vai, gente. Quando tem gente empenhada, gente responsável, gente que gosta do que faz, as coisas fluem, perceberam? Sim. Começaram com quantos lá no início? Ah, no início, você fala da do projeto de vocês, é. O número de alunos lá no início do ano, que ficaram 11, né? Por exemplo, sim, do adulto, a gente começou com 20 e poucos. Certo, mas muitos também desistem. É mais complicado no adulto, na verdade, porque a gente tem outros compromissos, né? Sim. Então, muita gente que não tá lá, que tá lá para desbloquear ou para consegue conquistar algumas coisinhas e acaba... Aí vai filtrando. Vai filtrando. Mas os que querem ficam, né? Ficam. E se divertem. Porque é isso. Como a gente falou lá no início, o teatro é esse lugar esse onde refúgio. A gente ajuda a desbloquear emoções, forma de falar, de se relacionar com os outros. Mas tem pessoas que usam o teatro como uma ferramenta para poder auxiliar no seu trabalho, para auxiliar na sua dicção, enfim, na escola, que seja. E aí vai, atinge seu objetivo e vai viver a vida adulta, né? Como o Lucas falou, o núcleo adulto ele é um pouco mais complicado porque, de fato, as pessoas não vivem de teatro, né? Elas fazem teatro ou para atender as suas demandas ou os que são picadinhos pelo bicho do teatro estão lá com a gente até agora, sabe? É, que delícia! No Infanto Juvenil, no ano passado, nós tivemos uma questão no departamento, né? Que a professora que conduzia... precisou se afastar, etc. Então, ficou um pouco mais parado. Né? Então, não houve uma grande divulgação do núcleo, etc. Então, a ideia dessas peças, desse movimento, é que a gente possa receber, ano que vem, muito mais pessoas. Né? E construir coisas novas, e construir em conjunto com os outros núcleos, que é uma coisa muito importante também de se dizer. Né? Cada um tem o seu espaço ali, mas a ideia é que a cultura seja trabalhada como um todo. Né, o Departamento de Cultura ele vem sempre com essa proposta da gente conseguir cruzar ali a música com o teatro, com o balé. A gente está com apresentações belíssimas no departamento. Agora, no final de novembro até o começo de dezembro, até se o Wagner puder listar aí... Tem toda aí, uma programação. A gente tem uma programação muito legal. Tem um balé incrível de Alice no País das Maravilhas. Clássico. Que vai acontecer. Temos o coral, temos orquestra, músicos, ukulele. A gente tem muita coisa. Então é muito, muito legal que a população esteja atenta, né? Porque é um trabalho que é realizado com muito amor, com muito carinho, com muito empenho, com muito suor. Muito. Né? Os ensaios que vocês fazem, quais são os dias que vocês fazem ensaios, geralmente? Terças e quintas. Terças e quintas, isso. À noite. O infantil, infanto-juvenil à tarde. Certo. E o adulto à noite. Por conta da questão de trabalho. Isso, né? Isso.
E assim, essa parte do núcleo de teatro. Aí tem os outros núcleos que também têm aula durante a semana, né? Aí tem a programação deles. É, essa programação de terça e quinta é do núcleo de teatro. É, a agenda cultural agora da apresentação de final de ano da cultura vai desde o dia 3, que vai estrear com a nossa peça, até o dia 14, até o dia, desculpa. Eu acho que é 14 ou 15. Até o dia 14, assim. Que também a gente abre e fecha, olha. Abrindo com chave de ouro e encerrando com ela também. E aí, né? Vai ter Alice no País das Maravilhas, que é um espetáculo de dança. Vai ter o Brasil em Canção, que vai ser no Galpão também. É o coral. O coral. É, Só Daqui Se Leva o Amor, que também é música. É, o Estúdio Igual, que é nosso. E a mostra de música regional. Então, o pessoal pode procurar na página no Facebook do Departamento de Cultura, né? E a página Nossa Três Lagoas no Instagram. Nossa Três Lagoas também divulga. Que é onde está sendo as divulgações do departamento. Então, toda essa programação, que eu só citei os nomes aqui e os dias, está lá direitinho na página para o pessoal ver e poder acompanhar. Porque é isso, prestigiem a cultura Três Lagoense. E participem, perguntem, né? Queiram saber a respeito, não fiquem com dúvidas, perguntem, né? A gente recebe muitos pais, de vez em quando aparece perguntando, meu filho pode participar do teatro, ele tem 10 anos. De repente a gente não pode colocar ele no teatro, mas tem uma outra modalidade que vai abraçar, vai contemplar até que ele faça os 12 anos e aí ele já vai chegar com uma habilidade nova, imagine. Então não desperdicem, né? Estejam atentos para aproveitar o que a prefeitura oferece também, porque é muito rico. Com certeza. Eu sou suspeito, porque em todos os programas que eu faço, eu participo, eu defendo isso. É, inclusive, estou intimando vocês para um próximo papo, tá? Para quando for o próximo evento. Eu vou tentar ir, você sabe como é que é a minha rotina, mas ir nessa peça do dia 3, eu quero conhecer a galera toda e agradecer a presença de vocês todos, tá? Agradecer, mandar um beijo para o Eric, meu amigo, diretor. Mandar um beijo para a Emily Custódio, que ela não posso esquecer dela, senão ela vai brigar comigo. Com certeza. E um beijo para vocês, obrigado pela presença, meninos. Obrigado, a gente que agradece o espaço, divulgação, porque é isso, a cultura está sendo feita, está acontecendo, tem teatro, tem dança, tem música, tem instrumentos, tem coral, e isso é para a população. Então, exatamente. A população realmente precisa consumir o que está sendo produzido por eles, né? Porque é a população também que são nossos alunos e para eles. E a gente agradece também a CEMEC, a Diretoria de Cultura, enfim, todos os envolvidos nesse processo. Que viabiliza essa realização. Edgar, obrigado. Muito obrigado, meninos.